E aí, gurizada? Vou estar testando a função do Rebu aí. Eu fiz aquele vídeo mostrando para vocês da nova função do Rebu. E hoje eu vou dar uma testada mais alongada. Vou mostrar para vocês. Vou esperar começar o horário do turbinho ali, para ver se o Rebu vai estar calculando certinho ali as corridas. Muita gente está dizendo que não está funcionando o Rebu na sua cidade. E diz que está falhando muito. Aquele dia eu testei um pouco. Eu fiz umas duas, três corridas. Estava normal. E hoje eu vou dar uma pegada mais violenta. Agora bem no horário que dá bastante demanda de corrida. E eu vou testar ele na prática. Eu vou filmar para vocês. Se você é novo aqui no canal, seja bem-vindo. Meu nome é Cleiton. Eu sou motorista de aplicativo aqui na cidade de Porto Alegre. Se você não é inscrito aqui nesse canal, aproveite e se inscreva para ficar por dentro de todas as novidades. Canal é focado em macetes e em ajudar você a faturar mais nos aplicativos. Então eu vou agora é 10h30, 11 horas quando começa o turbo. Eu vou gravar aqui algumas corridas e vou mostrar para vocês como é que tá a situação do Rebu, se tá funcionando. Se não tiver funcionando, eu vou mostrar o que tu tem que fazer para voltar a funcionar. Tu tem que ir ali, forçar a parada, limpar o cachê e abrir o aplicativo de novo e ali ativar de novo a setinha dos KM ali para ficar marcando ali. Vou mostrar depois no outro telefone aqui e passo a passo como é que faz e ver se vai estar funcionando 100%. Muita gente tá me mandando mensagem que não tá funcionando, é porque eles estão mexendo, estão atualizando, porque é uma ferramenta nova. E não tá 100%, gurizada. Então eles estão aprimorando ela para ficar 100%, que vai ser uma ferramenta sensacional. Por enquanto ela tá gratuita no Rebu lá, tá 0800. Talvez ela vai ser para quem é o prêmio ali. Ali pode comprar o aplicativo ali, a parte prêmio é mixaria, acho que é R$ 100, pode fazer em 10 vezes no cartão, eu acho. E tem um monte de função ali, umas planilhas, ela te apita onde tem os dinâmicos, tem um monte de função lá no Rebu. Tá, Gusar? Então vamos voltar daqui a pouco para fazer esse teste aqui ao vivo para vocês verem se ele está 100%. E aí, gurizada, começou o turbo aqui, não tá tocando. Vou pegar e vou ativar tudo aqui, ó. Todas as funções para ver se vai tocar. E aqui no Rebu, já ativei aqui, ó. Tá funcionando, ativar e desativar. Ativei aqui. Vamos ver se vai tocar com aquele. Essa função nova de calcular as corridas entre buscar e levar. Muita gente tá reclamando que não tá pegando 100%. Então agora nós vamos tirar a prova real. Foda aqui no turbo, gurizada. Ah, para tocar o aplicativo é terrível. É terrível. Aí eu tô ligando tudo ativado e não toca, ó. É muito motorista e todo mundo fica aglomerado aqui nesse centro aqui, ó, e a dinâmica vai ficar só por fora. Ó, tô tocando aqui, gurizada. Não tocou. Vou fazer essa aqui, 16 pilha. Não tocou com. Não apareceu aqui Dirija-se ao a local função de ali. partida em Pois essa aqui eu vou Coordenate mexer ali Ribeiro, pra ver se vai pegar 2,4 de novo. moinhos de vento. E aí, gurizada. Mexi ali, forcei a parada, dei essa permissão de novo, voltou a funcionar. Tá meio bugado ainda. Não tá 100%, mas voltou a funcionar aqui. Mas eu não vou pegar essa coisa, vou pegar. Deixa só o black ligado. Agora que tá tocando legal aqui. Porra, tocou de novo aqui, aceitei. Dirija-se Não, ao eu não vou local ficar de aqui. partida em Auditório Araújo, Viana, Tocando só aqui saída nessa do Auditório tranqueira. Araújo, Viana. Deixa só no black agora. Tá se criando até uma dinâmica. E agora o aplicativo começou a mostrar certinho aqui o Rebu. Vamos ver se vai tocar outro black aqui. Tá tocando direto uma saideira de festa e o Bernão tá botando dinâmica, gurizada. Botando aqui, ó, um pila. É triste. É triste esse turbo aí. Se ligar o X não para de tocar. Mas eu quero fazer só as black aqui. Ver se toca um valor bom aqui, mas não tá tocando. Ó, o pessoal saindo com capinha de chuva aqui do show aqui. Na hora que tocar de novo, volto gravando aqui para não ficar muito longo o vídeo. Aí, gurizada, tá tocando aqui, ó. Vamos pegar mais uma aqui, Nova York. Não, vou esperar um blackzinho. Eu ativei lá nas configurações do Rebu, lá nas permissão, botei esse carinha aqui, pequenininho aqui, ó. Que tu aperta nele, ativa e desativa o Rebu, a função dos KM aqui. Começou a ficar legal, parou de travar. Deixa só o black ligado aqui. Vou ver se vai tocar a outra. Parou de falhar aqui. Só tô me torcendo pra tocar o black, mas tá difícil tocar hoje. Meu Deus do céu. Tá difícil.
Cada corrida hoje o pessoal tá sem dinheiro. Agora tá chovendo, é pra ter uma dinâmica federal aqui e não tá ativando. Não tá tocando, no caso, o aplicativo. Tá muito devagar. O rebu aqui que eu tô falando que eu ativei foi aqui, ó. Aqui tá, mas não, é nas permissões que eu ativei aqui. Só quando eu desativo ele pra aparecer nas permissões. É, eu acho que eu vou ter que ligar o X, senão eu não vou conseguir fazer nenhum turbinho aí, que tá bem devagar o negócio. Dá até desanima. Se eu ligar o X, vou até direcionar pro centro histórico, pra não tocar corrida longa. Senão não compensa eu ir pra longe, quero ficar nessa meio dessa dinâmica aqui. Siga ao norte na rua. Vamos ligar Coronel tudo aqui. Bordini, em direção à rua 24 de outubro. Pra ver se toca alguma coisa rapidinho. Porque se eu deixar o X a Bangu... falhou de novo essa porcaria. Ah, tá uma merda esse bagulho desse rebu aí. Até desanima o cara. Vou ativar aqui pra ver se vai bombar. Ó, agora sim, viu? Tu mexe aqui e se falhar, tu mexe nesse homenzinho aqui, ó. Aquele lá nas permissões. Depois no final do vídeo eu mostro pra vocês como é que é. Aqui dele funciona. Vamos ver se vai tocar mais uma aí. O vídeo vai ficar meio longo, mas... ao vivo é assim mesmo. Ó, falhou de novo. Vou ligar, apertar de novo pra ver se ele liga aqui. Ó, aí funciona, gurizada, ó. Se falhar, tem que apertar aqui no cara. Porque ele não tá, essa função não tá 100% ainda. Por isso tá desse jeito aqui. Tá falhando muito. Eles estão atualizando, ó. Ó, também tocou. Mas eu não quero. Vamos direcionar de novo lá pro centro histórico. Ver se vai tocar uma boa. Que nem se falhar, lá nas permissões ele aparece ali pra te botar pra um atalho, que é esse aqui, ó. Vai aparecer a fotinho dele. Ó, tocou 100 de novo. Esse aqui até que dá pra pegar, esse aqui, vamos ver. Não, tá muito longe. Ó, ativa daí. 1,7 km pra pegar, tá muito longe. Vamos esperar uma melhorzinha. E 3,30 km, foi bem bom até. O preço tá razoável. E essa aqui, 4,40 km. Mas eu não vou pegar também, tá muito longe pra buscar. Mas tá longe, tá muito demorado essa corrida, 16 minutos eu não vou fazer. Quero uma corridinha mais curta. Desativando, senão vai me derrubar o aplicativo. Vamos ligar de novo. Essa hora toca direto, gurizada. Vamos ver, não vai tocar nenhum black pelo jeito aqui. Eu queria mostrar o KM alto, um KM caro aqui, mas não tá me ajudando. Vamos ver se vai tocar mais uma aqui. Eu vou cortar o vídeo para no final nós voltemos com a... eu mostro ali na configuração como é que eu fiz para ficar esse carinha aqui, ó. É, acho que não vai tocar. Depois eu volto gravando de novo aqui, gurizada. Senão vai ficar muito longo o vídeo. Chovendo, tá? Pensa... tá chovendo, meia-noite. Agora vai ser meia-noite, bem no horário do pico, que não para de tocar corrida e não tá tocando por causa desse turbinho. Esse é o poder do turbo. Sem corrida, sem dinâmica. Só toca corrida podre. Esse é o tirar o destino, toca direto. Vou desligar aqui pra não ficar muito longo esse vídeo. Ó, gurizada, peguei uma boa aqui no Black aqui agora. Boa naquelas, né? Vai dar 27 pilinhas, 4,7 km rodado, tá bom, né? Vamos ali pegar essa aqui então agora. E aí, gurizada, vamos voltar pro fechamento do vídeo. Então, se o rebu estiver trancando, tu vai fazer isso aqui, não estiver funcionando. Vai apertar informações. Tu vai lá forçar a parada, ó. Força a parada e limpa a cachê. E agora tu joga as duas telas pra cima e abre ele de novo e configura ele de novo. Vai configurar ele de novo. Vai vir aqui, ó. Três pontinhos. Ele vai pedir a configuração, ó. Configurar. Tá desativado. Aí tu vai aqui, ó. Ativar rebu. Permite. E ativar o atalho aqui, ó. Que vai vir aquele... que vai aparecer aquela... essa partezinha aqui embaixo, tá vendo, ó? Esse íconezinho aqui. Aí, show de bola. Fez isso aqui. Aí ele já vai estar ativado aqui no Uber aqui, ó. Vamos ligar aqui. Vou ligar todo aqui, ó. Aí tu fez o procedimento, ele configurou tudo. Se ele falhar, tu vai lá e liga e desliga de novo lá.
Ó, tá tocando de novo, gurizada. Ó. Tá tocando com o ícone. Quase ele falha aqui. Tu aperta uma vez, vai desativar e outra vez ativa. Quer ver, ó? Eu vou apertar aqui, ele vai desativar, ó. Ó, aqui, rebu desligado. Agora eu aperto de novo, ele ativou de novo, ó. Ó, configurado ali. Então é aquilo ali, tu vai lá e força a parada ali pra cachê. E tu vai testar lá. Se ele falhar, tu vai lá, liga e desliga lá de novo o ícone aquele. E ele vai estar tocando com o valor por KM. Indo e buscando, ó. Vou ficar offline pra não me derrubar. Ó, testar mais uma vez aqui. Não falhou nenhuma vez mais. Às vezes ele vai falhar porque eles estão em fase de teste, gurizada, ó. Tocou outro aqui, ó. Tem gente que fala que essas coisas é vantajosa aqui. Fala sério, né? Então é isso aí, gurizada. Pra quem curtiu o vídeo, deixa um joinha, comenta aí nos comentários do vídeo pra ver se tá funcionando 100% ou ele tá falhando. Ele tá falhando porque é uma ferramenta nova, ainda vai ficar, eles estão atualizando pra ficar redondinha. Logo, logo vai ficar redondinha pra todo mundo isso aí. Tá, gurizada? Muito obrigado pra quem acompanhou esse vídeo até o final. E tamo junto!